madrugada do dia 6 de novembro de 2024 na Flórida. Momentos após ser confirmado como vencedor da eleição e o 47º presidente dos Estados Unidos, Donald Trump sobe ao palco para falar com seus apoiadores. Ao seu lado, apenas o núcleo da sua campanha, o vice-presidente, os conselheiros mais próximos, amigos, familiares e o presidente do UFC, Dana White. Para a gente que acompanha MMA há muito tempo, a cena nem chama tanta atenção. A gente já meio que normalizou, já naturalizou isso. Mas para quem não está tão familiarizado assim, pode ter ficado um espanto. Quem que é esse cara e o que, que ele está fazendo aí? E eu digo até mais, mesmo para quem já sabe da proximidade entre o presidente do UFC e o presidente dos Estados Unidos, a história de como eles se aproximaram, a história desse relacionamento pode não estar tão clara. E é justamente sobre isso que vai falar o documento queixo de hoje. O primeiro ponto para entender por que Dana White e Donald Trump orbitam ao redor um do outro é entender a sinergia que existe entre as duas figuras, que apesar de tudo tem aí origens bastante diferentes. O Dana White é da classe média, filho de uma enfermeira, o pai abandonou a família na infância, enquanto o Trump é herdeiro de um magnata do setor imobiliário em Nova York, duas origens que não poderiam ser mais distintas. Apesar disso, ambos compartilham a posição de em dado momento terem buscado, muitas vezes sem sucesso, a validação das elites, a política no caso do Trump e esportiva para o Dana White, e posteriormente terem aberto seu caminho das margens ao centro do poder de forma combativa e muitas vezes controversa. A relação Trump e Dana White é, veja só, até mais antiga do que a trajetória do Dana como presidente do UFC. Para explicar como isso aconteceu, eu vou precisar oferecer um pouco de contexto, porque quem vê o MMA hoje como um esporte bilionário e com atletas cuja popularidade se estende por todo o planeta, não imagina o quanto as coisas foram diferentes na primeira década do UFC. Para quem acha o marketing agressivo hoje em dia, os primeiros eventos eram literalmente promovidos com a frase "alguém pode morrer". E isso, como é de se imaginar, causou furor. O UFC sofreu compressão não só da sociedade e da mídia, mas também do governo norte-americano. O esporte chegou a ganhar a pecha de rinha de galos humana no legislativo americano e foi banido de diversos estados e também da televisão. Ameaçado de extinção, em seu momento de maior baixa, os donos passaram então a negociar a venda do UFC aos irmãos Frank e Lorenzo Fertitta e Dana White. O último evento em solo americano antes da venda, já enquanto as negociações ocorriam, foi também um card histórico, o UFC 28, que marcou o primeiro evento em Nova Jersey, que havia recém legalizado o esporte. E principalmente, esse também foi o primeiro card a ser sancionado por uma comissão atlética, com o protótipo do que viriam a ser as regras unificadas. Esse card aconteceu na cidade de Atlantic City, no Trump Taj Mahal, cassino que pelo nome você já deve ter entendido a quem pertencia. Caminhando cada vez mais para a legitimidade, os novos donos do UFC então precisavam de local para o seu primeiro evento como proprietários. Adivinha então qual foi a sede do UFC 30, primeiro card sob o comando da Zuffa, e no qual Dana White, ainda com cabelos, dava as boas-vindas ao público ao novo The Ultimate Fighting Championship. Acertou quem disse Trump Taj Mahal. O próprio Dana White relembrou o momento em uma entrevista ao podcast The Pivot em 2022. A marca estava na sarjeta, mal, muito mal vista mesmo. Ninguém queria saber da gente. A gente não podia estar na TV. As arenas estavam nos rejeitando. Não havia nem lugar para fazer os eventos. Foi nesse momento em que o Donald Trump literalmente nos ligou e disse: "Ei, vocês querem fazer o evento no meu cassino? Nós vamos receber vocês no Trump Taj Mahal." É bem verdade que o UFC passou muitas dificuldades depois disso, até finalmente se consolidar e tornar-se uma promotora bilionária. Mas esse primeiro voto de confiança foi fundamental para conferir a tão necessária legitimidade naquele momento e assegurar outras arenas e parceiros no início da trajetória da Zuffa no comando do Ultimate. E o Dana White não só manteve-se grato a Trump por ter estendido a mão, como também pôde retribuir e tornar-se peça importante na estratégia política dele. Dá para dividir essa sustentação em três grandes grupos. O primeiro deles é o empréstimo da legitimidade. O segundo é o acesso a uma faixa demográfica bastante específica. O terceiro é o know-how em comunicação digital e novas mídias. Além disso, tem um quarto ponto que é meio consequência desses outros três, que eu vou abordar depois de falar de cada um deles individualmente. A legitimidade é o mais óbvio, é quase o reverso da moeda do que o Trump fez pelo Ultimate lá atrás. Mesmo nos momentos de maior baixa de Trump, ele sempre foi tratado com honrarias. Ao visitar os eventos, era recebido de braços abertos, cortejado com toda a pompa e circunstância não só de um ex-chefe de Estado, mas de um velho amigo.
Isso é importante não só porque o Trump não receberia a mesma atenção de outras ligas americanas, como a NFL, NBA, etc., embora até poderia tê-lo de uma equipe ou outra, mas também porque esses eventos do UFC apresentariam uma versão positiva dele em veículos onde ele não apareceria ou não receberia tal tratamento. Por exemplo, a ESPN é do grupo Disney, que também controla a rede ABC. Essa é a TV em que foi realizado um único debate entre Harris e Trump em 2024, que foi duramente criticada pelo republicano. Isso tudo mantém o Trump no ciclo de notícias. Com relação à faixa demográfica, existe uma sobreposição muito clara. O grupo que mais votou e historicamente mais vota em Donald Trump é composto por homens brancos entre 18 e 50 anos e de classe média, que são justamente a esmagadora maioria do público do UFC. E aí você pode pensar por que diabos é importante pregar para convertido. É que em um cenário tão polarizado, em um país onde o voto não é obrigatório, é crucial manter a base mobilizada e fazer com que as pessoas façam o esforço de sair de casa para votar ou votem de forma antecipada. Outro recorte no qual o UFC vai muito bem e que foi fundamental nas duas vitórias de Trump em 2016 e principalmente agora em 2024 é o público latino e hispânico. Nesse campo, além do acesso à audiência, o Ultimate também oferece porta-vozes, como Henry Cejudo e Jorge Masvidal, respectivamente dos estados de Arizona e Flórida. Para fechar essa trinca, tem o expertise do UFC no mundo digital e em novas mídias. No início da sua trajetória, o UFC tinha pouco ou nenhum espaço na mídia tradicional. Por isso, desde muito cedo, a organização investiu pesado em fomentar sua presença digital. O que primeiro aconteceu por necessidade e falta de opção, mas que depois acabou virando de fato a forma de comunicação mainstream. E é aquilo, né? Quem chega primeiro bebe água limpa. Não só pelo ambiente, mas também pela forma. Desde muito cedo nesse espaço, o Ultimate desenvolveu uma comunicação muito eficiente e que muito se assemelha ao playbook seguido por Donald Trump desde que ele se lançou como candidato pela primeira vez. Afinal de contas, são anos e anos falando quase que semanalmente com o público que praticamente cresceu no ambiente digital e hiperconectado das redes sociais. Não é à toa que muito da linguagem, estética e técnicas adotadas pelo UFC podem ser identificadas também na comunicação do Trump. Aqui nesse ponto também há um adicional, e que baita adicional. Por uma combinação de pioneirismo no setor e associação com o Joe Rogan, o Dana White e o UFC desenvolveram uma relação muito próxima com a rede de comunicadores e influencers da qual o próprio Joe Rogan é o principal expoente. Rede essa que foi fundamental na fase final da campanha do Trump, inclusive com uma participação no próprio podcast Joe Rogan Experience, que contou com um tremendo empurrão do Dana White. O quarto ponto, que é uma consequência natural, inclusive, é que essa combinação de fatores fomenta um ecossistema fértil para que quem está diretamente ligado ao UFC receba essas mensagens políticas de uma forma não tão ostensiva e bastante orgânica, que vai se retroalimentando e cristalizando um posicionamento, que claro, ainda tem somado a questão da identificação e dos valores. Mas então é isso, a simbiose é total, essa relação sempre foi um céu de algodão doce? Não exatamente, teve um período em que as coisas poderiam ter azedado, porque o Dana White e o Donald Trump, dois competidores ferrenhos, acabaram de lados opostos nos negócios. Durante menos de um ano, ali entre 2008 e 2009, a marca de roupas Affliction lançou seu próprio evento sob a batuta de Tom Atencio e bateu de frente com o UFC. A empreitada acabou durando apenas dois eventos, mas que fizeram barulho, trouxeram Fedora e Emelianenko aos Estados Unidos, geraram um banimento dos equipamentos da Affliction do UFC e que tinham como garoto propaganda e suposto investidor Donald Trump. Anos depois, o Tom Atencio revelou que, na verdade, o acordo deles era mais uma questão de divulgação. A presença do Trump chamaria a imprensa, eles usariam a Trump Tower para as coletivas e tudo mais. Mas não deixa de ser o Trump fazendo por um competidor do UFC mais ou menos o que ele já tinha feito pelo próprio Ultimate lá atrás. Só que tem uma coisa que une as pessoas mais do que afinidade, mais do que objetivos compartilhados ou coisa do tipo. E é um inimigo em comum. E Dana White e Donald Trump tiveram por anos e anos esse mesmo opositor. E dá pra dizer que no frigir dos ovos, ambos levaram a melhor. Quem é esse inimigo em comum? O veterano da Guerra do Vietnã e candidato derrotado à presidência dos Estados Unidos em 2008, John McCain. Lembram que eu falei que o UFC foi chamado de rinha de galos humana? Pois é, o autor dessa frase foi o então senador pelo Arizona, John McCain, o maior opositor do UFC em Washington durante os anos 90 e o início dos anos 2000. McCain escreveu para cada um dos 50 governadores americanos, sugerindo o banimento da modalidade, que classificou como bárbara, e usou toda a sua influência para opor-se ao UFC e ao MMA como um todo. Trump, por sua vez, teve em McCain um dos seus maiores opositores internos no Partido Republicano.
Mais do que isso, o McCain foi um dos expoentes do que era a essência do GOP pós-Reagan. Ala essa que foi justamente suplantada por Trump a partir de 2015 numa transformação que mudou o Partido Republicano para sempre. A contenda entre eles foi muito grande e não arrefeceu nem mesmo depois da morte do McCain. Mas tem um episódio que é simbólico dessa rivalidade e aconteceu em 2017, quando o então presidente Trump coordenou, junto com o líder do governo, Mitch McConnell, os esforços para revogar o Affordable Care Act, ou como ficou conhecido, Obamacare. Na votação, semanas após ser diagnosticado com um câncer no cérebro que tiraria sua vida meses depois, o McCain agiu contra as normas do Partido Republicano e, com um gesto de polegar para baixo, selou a derrota da tentativa por um voto. Quando o assunto é UFC, o ex-senador mudou de opinião e disse que, na sua versão reformada, o MMA não era mais rinha de galos humana. Lorenzo Fertitta e o próprio Dana White declararam que consideram McCain uma figura importante na trajetória do MMA, pois foi graças ao seu esforço e cobrança por regulamentação que o esporte se profissionalizou e tornou-se o que é hoje. Já o McCain e o Trump, esses jamais fizeram as pazes, e provavelmente esse não foi um dos assuntos que o Dana White, o Trump e o Elon Musk conversaram naquele bate-papo durante a festa da apuração. E é isso, essa é a história da associação, da proximidade entre o presidente do UFC, Dana White, e o ex-presidente, agora futuro presidente também dos Estados Unidos, dependendo da época que você estiver vendo, às vezes até o presente, né, o atual presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. Essa relação que já dura mais de duas décadas e que envolve questões profissionais, pessoais e também políticas. Eu quero saber o que você achou dessa história, se você já sabia, descobriu alguma coisa nova, teve algum take aí que você não estava muito ligado, diz aqui nos comentários, estou curioso para saber a opinião de vocês. O documento que este, você sabe, vem trazendo as principais histórias do MMA, não necessariamente também só sobre o que acontece dentro do octógono, né? Tudo que vem ali ao redor, buscando sempre essas outras referências, coisas que rolam talvez no mundo e que podem ajudar a entender esse esporte que a gente tanto ama e acompanha. Se você gosta desse tipo de conteúdo, claro, não deixe de dar o like, como eu já falei, de comentar, compartilhar com seus amigos e aumentar o acesso e o alcance do Documento Queixo. Dessa forma, a gente continua voltando aqui para contar as histórias para você. Falando em Documento Queixo, aqui no canto vai aparecer uma playlist para você maratonar todos os outros episódios do quadro, beleza? Valeu, um abraço e até mais!